Quando o brasileiro mais precisa, a Caixa está junto. E agora traz a Poupança Social Digital. Isso mesmo, uma poupança de graça para você receber o seu auxílio emergencial e usar pelo aplicativo Caixa Tem. Nele, você faz tudo pelo celular, sem ir até uma agência. Tem como receber o seu auxílio, transferir dinheiro, pagar contas e muito mais. O Caixa Tem funciona igual ao seu aplicativo de conversa e ocupa pouca memória. Baixe agora e comece a usar a sua poupança. É facinho, Caixa. O banco de todos os brasileiros.